pessoal, como é que é? Daqui é o Simori, sejam bem-vindos a mais um gameplay aqui no canal. Vamos trazer então um FIFA, mais uma vez, que eu sei que vocês gostam bastante. Vamos tentar dar outra vez show, dar assim umas fintas e tal, marcar uns gols bonitos. Podemos perder o jogo, como podemos ganhar, nunca se sabe. Mas vamos fazer o melhor possível para entreter nesta tarde tão bonita, ok? Bora lá então, pessoal, vamos lá ver como é que isto corre. Encontramos um oponente. E vamos lá ver se isto vai correr bem ou mal. Como já sabem, eu estou a jogar o FIFA na PS4. No PC eu tenho tido problemas para gravá-lo, não sei porquê, não sei o que é que se passa. Acho que a EA meteu uma proteção manhosa no PC, do qual eu vejo-me completamente à rasca para gravar, porque sempre que eu meto a gravar o jogo dá shutdown. Não sei porquê. Mas bora lá. Então vamos aqui um Real Madrid contra um Barça. Vamos lá ver como é que isto corre. Onde é que tu vais, malandro? Não. Já há algum tempo que eu não jogo FIFA, por isso não estranhem. Eia, eia, fui empurrado por dois macacos ali. O Ronaldo bem queria canto, mas o árbitro... Não, não, tu é que estás armado em parvo, não é? E pronto, e a gente acabou por não ficar com a bola para um canto. Apesar de eu também não ter jeitinho nenhum para os cantos, por isso não ia dar em nada. Ui, isto não saiu nada bem. Aí está, é Bale. Olha, esqueceu-se da bola. Modric, bom passe. Vai o Ronaldo. Vem o Ronaldo. Cruzamento, cabeceamento, golo! Não foi muito bonito, mas ao início não se arrisca. Ah, pode-se contar como bonito, porque o cruzamento foi de letra. Pronto, até que não foi malzinho de todo. Mas bora lá. Agora sim, já temos com um gol de vantagem. Não se esqueçam das primeiras dicas que eu vos dei no FIFA. Primeiro marca-se com o feio, e quando já estão a ganhar, podem começar a inventar mais, ok? Bora lá então, ver se a gente consegue fazer alguma coisa daqui. Ui! Está todo parvo este Sérgio Ramos. Toma. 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 Aí vai o Ronaldo. O que é que ele vai fazer? Vai fazer assim. Ah, esqueceu-se da bola. For fuck's sake. Isto normalmente corre tão bem. Bem jogado. Toma. Remata de primeira! Castalo, mano! Até choram! Oh, estás a empurrar quem, ó, Dani? Ah, é o teu guarda-redes, então está-se bem. O Dani está assim, porquê que vendeste isso, meu? Aí estamos nós. Vamos fazer assim. Agora vamos dar aquela assim. Oh, Jesus! Pimba! Chapada na boca! Também era o Sérgio Ramos o árbitro. Não, não, é o defesa, ele não finta, por isso não vamos dar penalti, né? Lá ver o que é que a gente consegue fazer aqui. Um remate do cross aqui. Uou! Ah, que é esta movimentação do guarda-redes? Parece que teve ali um ataque de overdose, de repente. Ai, passa. Eu sabia que tu querias passar. E vai lá para baixo, não é? Não, ele quer só mesmo o Messi. Ele só quer o Messi. O homem só quer o Messi. E eu só quero o Ronaldo. E pronto, pronto. O cross é sempre a mesma conversa, não é? Digamos assim. É muito lento. Olha, bem jogado. Bem jogado. Aí está. Toma lá. Oi, remata. Nada. Foi perigoso. Ele vai sentar. O que é que lhe aconteceu ali à perna do Ronaldo, meu? Teve um espasmo. Ah, agora veio o Sérgio Ramos, claro. Toma. Aí foi muito, Jesus. Era o Sérgio Ramos, eu não posso refilar muito. Vamos lá ver o que é que a gente consegue fazer aqui. Opa! Quase que o Bale apanhava esta bola que estava perdida no campo. Anda cá, sacana. Não, ele não quer nada comigo. Acho que ele está nervoso. Modric. Bem jogado, Modric. Toma. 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 Vamos fazer aquela cura para dentro. Oh yeah. Já foste, oh mano. Ei, então. Ei, a fuga há sempre um gajo que me estraga a jogada, meu.
Toma. Vamos lhe dar assim. Toma. Agora. Remata. Não. Parecia. Aí vai ele. Ai, Jesus. São muitos, meu. São bué, Jesus. Isto dá para fazer fintas se forem contra-ataque, porque de outra maneira aparece aqui a família toda a empurrar. Tchau. Já foste, oh mano. Toma. Toma. Aí vai. Olha, Bale, porquê a cabeça, oh mano? Tu sabes que não sabes usar isso, meu. No Rodrigues. Ele aproxima-se do Neymar. Ai, Jesus. Está bem, tchau. Tchau, Neymar. Fica bem, depois manda uma carta, se faz favor. Que canhazinho maroto. Em jogar. É muita categoria. Ui, Jesus, que isto era categoria a mais já. Quem é que ele vai tentar passar? Ui, bem jogado. Nada, é nossa. É nossa, senhor. Este gajo, eu nunca vi este guarda-redes, meu. É o Bravo? Acho que não. Vai lá, Ronaldo, não deixa a bola sair, Ronaldo. Bem jogado. Toma! Ah, é o Dani Alves, meu. Oi, tu consegues, ó Ronaldo. Já foste, ó mano. Ui, são muitos, meu. Afinal, era só dois, mas pronto. Eu bem que tento guardar a bola para ver se eles me deixam fintar, mas está bem, está. Vai logo tudo contra mim. Aqui. Toma. Bem jogado, Ronaldo. Já foi. Já foi. Já foi. Ai, Jesus. São muitos. Pum. Ai, falhei. Não faz mal. Está nossa. Oh, yeah. Daqui a pouco o gajo faz um contra-ataque, marca-me um golo e eu fico a chorar. É assim que funciona o FIFA. Toma. Ai, era bem jogado, oh, mano. Pressiona. Bem. Toma, Ronaldo. Faz a tua magia. Já foste, oh mano. Já foste, oh mano. Não. Cueca. Porquê que eu voltei para trás, meu? Tenho que exagerar sempre. Tenho que exagerar sempre. Ai, que pancada, meu. Não precisam ser assim tão agressivos, meu. É só o Ronaldo, meu. What? Marcelo? Não, senhora. Cristiano Ronaldo. Aí vai ela. A churaminga... Ixi, não churaminga nada. Ai, Ronaldo. É tua. Já foste, oh mano. Já foste. Vai, Ronaldo. É tua, meu irmão. Já foste. Tchau. Já foram mais dois. O remate. Gol! Oh my god! Foi tão lindo! É um bicho papão! Já foste, oh mano, este golo! É para isto, olha este homem a jogar a bola! Sai da frente, oh mano! Chuta golo! Um golo a Ronaldo! Chora aí, chora aí! Bora lá! Vamos lá ver se a gente consegue fazer mais magia! Bem jogado. Toma, toma. Toma, bem jogado. Vai, Ronaldo. É isso. Aí vai ele. Aí vai ele. Tudo cheio de fúria. Ele foge para dentro. Mas para onde é que ele vai? Vai, vai para onde? Já perdi a bola. Porra. Aí vai ele. Tentei passar da maneira errada. Aí vai ele. Oh, já foste, oh mano. Onde é que eu vou? Onde é que eu vou, mano? Nem eu sei, oh mano. Às vezes a gente começa a fazer a combinação de fintas e a gente acaba por se perder. Vamos fazer o quê aqui? Toma, toma. Oh, este árbitro, meu, estraga a diversão toda, meu. Fogo. O Ronaldo estava com a bola. Nunca se acaba um jogo com o Ronaldo com a bola, meu. Que falta de educação deste árbitro, meu. Ah, foste, oh mano. Olha quem é ele. Tchau, oh mano. Aí vai ele. Ele arrancou. O que é que eu vou fazer? Pumba, charco. Falta, senhor árbitro. Falta. Ele bateu no Ronaldo. Não interessa se eu fico com a bola ou não. O cross só serve é para isto. É para a pancada.
O Piquet está a pensar assim, pô, quando chegar a casa vou comer Shakira, foda-se. Estou a merda de jogar a bola, uma merda. O Ronaldo lesionado vai marcar um gol, querem ver? Aí vai ela. A churaminga, bomba. Oh, remata cross, oposto. Remata, remata, remata. Porquê, Jesus? Oh, que cambalhota, já está morto aquele. GG, well play. Ui. Olha o cross. Vai para aqui. Rodrigues. O que é que o Rodrigues vai fazer? Vai fazer assim, já foste ao mano. Oh, fugi para o lado errado. Pumba! E é só porrada neste jogo, meu! Eu não sei se estou a jogar FIFA ou se estou a jogar Street Fighter. I'm lost. Ok, bora lá. Bem jogado. Aí vai o Ronaldo. Ah, finta errada. Aliás, a finta era certa, tinha que esperar mais um bocadinho. Ui, quase que ele marcava. Primeiro remate do homem do jogo aos 53 minutos. Ou é ele que é muito mal, ou sou eu que estou muito bom. Aposto mais na primeira, que ele é muito mal. Porque eu não sou assim tão bom. Aí vai. Bale. Oh, Jesus. Está-me a correr mal já os passos. Está a ficar nervosa a equipa. Opa! O homem usou o Sérgio Busquets para fintar-me. Sinto-me humilhado. Pumba, mais uma pancada. Deita-te, levanta-te, vai. Bem jogado. O que é que tu queres, ó Soares? O que é que foi? Não se pode cá na princesa? Ui, parece que ele tem os dentes afiados e ainda me morde. Bem jogado, Bale. Então, Bale. Perdeste a força nas patas ou quê? Vai, Bale. Atão! Só porrada, meu! Parem lá com isso, Zé! Bem jogado! Toma, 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 triangulação linda! O Rebelo vai rematar! Pima! Canto! Real Madrid! Real Madrid! Bem jogado! Cabecei para trás! Nem vou comentar isto! Ó Marcelo! Oh Marcelo, tu dedica-te à pesca, meu jovem amigo. Bem jogado. Aí vai a bola para o outro lado. Ronaldo. Ui, quase passava. Puma, já apanhei. Bola. Ai, Jesus, a sério que não é falta, meu. Oh, o cross a correr atrás do Soares. É, deve ser verdade. Então não sabes mais nenhuma ou quê, mano? What? Ah, falta dele, acho muito bem. Aí está ela. Para o Ronaldo, aí está o homem. Este homem sabe o que é que faz. Vamos fazer... Opa, meu Deus. Está complicado. Acho que ele está a perder a força, o Ronaldo. Acho que o Ronaldo está a perder a bujança. Bem jogado. Para o cross, mas este gajo não corre pizza, boy. Pizza! Corre nada, boy. O homem está falecido. Deixa lá ver, Rodrigues, ganha-me isso. Bem jogado. Aí está, Benzema. What the fuck, o Benzema é bem de atrapalhão, meu. É nossa, não sei como, mas é nossa. Acho que o Benzema pisou o próprio pé dele. Bem, vamos lá tentar. Outra vez, com o tio Ronaldo. Esta vez a ver se passa pela barreira a bola. Aí vai ela, a churamingar, será que entra, será que não entra, não entra. O Ronaldo tem que se mesmo encher a barra toda, meu. Eu raramente remato faço livros com o Ronaldo, por isso ainda estou em fase de habituação, né? Nunca treinei com o gajo. Já foste, ó mano. Bem jogado. Aí vai o Ronaldo, já foste. Fiz a fita para o lado errado, meu. Poxa. Olha o Messi, atenção ao Messi. É o único que mete medo aqui. E o Neymar também, mas... Ele raramente passa ao Neymar, já não mete assim tanto medo. Ai, Ronaldo. Ai, Jesus! O Ronaldo está a ficar maluco. O Ronaldo está todo bêbado já, meu. O que é que foi esse arranque de bola, meu? O que é que foi? O que é que foi? Acabou o quê? Foi a primeira falta? Filha da mãe, meu! Foi a primeira falta que eu fiz com o Ronaldo, a sua vaca. Meu Benzema, o que é que tu queres, oh mano? Arrebenta todo, oh mano! Oh, não metas na pausa, sé. Fogo. Deixa-me fazer uma substituição, tirar o cross.
e meter o Isco. Não, tive uma ideia melhor. Vou meter o Varane. Pumba! Torre Eiffel. E o Isco pelo Modric. Pode ser. E o Hernandes pelo Benzema, só para ver como é que ele joga. Bora lá. Ó Mateus, manda lá isso para a frente, ó Mateus. Ai, a sério? Ai, Jesus. Onde é que ele vai? Onde é que tu vais? Onde é que tu vais, maninho? Não passas. Aí vai. Bale a ganhar de cabeça. Rames Rodrigues. Não é o Rames, é o Hernanes. Hoje. Ai, o passe era fixe, boy. Eu queria rematar de primeira. Foi por isso que fiz este passe. Bem jogado. Oh shit. Oh shit. We got a problem, Houston. Bem jogado. Afinal não temos. Está lá o teu Casillas, oh mano. Pimba, já apanhei. Pumba! Aí vai o Ronaldo! Pimba! Apanha e não chora, Ronaldo! Apanha e não chora! Vamos ver se a gente consegue mandar lá para trás. Foi muito. Oi, talvez não! O que é isto, meu? É o VAR, não posso pedir muito, né? Varane e pé direito. Que combo! Que combo! Então, Vara, nesta era tua, meu. Foi eu que teve que ir lá ao Pepe, meu. Falta de educação, meu. O Ronaldo, quando acaba-lhe as baterias, caga nisso. Vale a pena andar aqui a correr. Aí vai ele. Ele voltou a recarregá-las. Ele voltou a recarregar. Pima, deita. Fosga-se. Isto é golo. Isto é golo garantido. Se eu não marcar este golo. Coisa, perceberam? Está lá dentro. Ai, a fogo, bateu na barreira, boy. O que é que foi isso, Rodrigues? Estás todo macado também já. Estás todo macado, mano. Bora lá. O que é que ela vai fazer aqui com o Neymar? Boa finta. Senti, boy. Senti. O único problema é que passaste ao coisa, ao Messi. Se tivesses continuado com o Neymar, era possível. Mas pronto, pessoal, está aqui o nosso gameplay de FIFA de hoje. Tivemos aqui umas fintas engraçadas. É o homem do jogo, passeão para mim, é o homem do jogo. Este gajo vai cantar a bola. Eu espero que vocês tenham gostado. Só se gostarem e querem ver mais vídeos de FIFA no canal, já sabem, deixem o vosso apoio. Da minha parte está tudo. Fiquem bem, vá, peace. Olha o morro de morte.